Família do Cantinho de Casa, aqui é o Márcio. Hoje eu tô muito feliz que você vai aprender a plantar qualquer tipo de tomate aí da forma mais fácil do mundo, pessoal. Olha só que gracinha esses tomates aqui, apenas 15 dias de plantado. Então, pessoal, chega de enrolação e vamos pro conteúdo. Vou precisar de um recipiente aqui para me colocar uma peneirinha. E agora eu vou começar o processo. Vou partir aqui o tomatinho. E agora eu vou retirar as sementes. Agora, para fazer o processo de peneira da polpa, eu vou lavar aqui. Pronto, agora as sementes agora estão ok. Então eu vou pegar uma terra que esteja já úmida, igual essa aqui, ok? E vou começar a plantar as sementes. O ideal é que você deixe em torno aí de uns 10 centímetros de distância de uma muda para outra. Então como que eu vou fazer aqui? Só nivelar a terra aqui um pouquinho. Então eu vou colocar uma muda aqui, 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 lembrando que você pode usar o vaso que você tiver aí, aqui, esse aqui, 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 aqui e aqui, beleza? Eu vou usar aqui uma colherzinha que vai facilitar para colocar sementes, pode colocar em torno de 3, 4 sementes por cova. Agora eu vou fechar os buraquinhos com terra bem de levezinho mesmo. Não é para afundar eles na terra não, só encostar mesmo. Aí o que, que você vai fazer? Você vai molhar de 4 em 4 dias, você vai deixar isso aqui numa área bem iluminada que não tem problema, pode pegar sol também. Agora eu vou mostrar para vocês o resultado. Depois de uns 2 meses de plantado, você vai ter esse resultado aqui, com bastantes tomatinhos aí, ó. Alguns até caem mesmo. E vamos colher, né? Já que os tomatinhos estão aqui, vamos colher. Você vê que com 2 tomates, olha a quantidade de tomatinho que você consegue. Muito simples, né? Viram, pessoal? Cultivar tomate é muito fácil. Não esqueça de compartilhar essa dica com quem você sabe que ama hortinha, fazer uma hortinha aí, pois com certeza essa pessoa vai te agradecer bastante. Deixa o like se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e não se esqueça de acionar o sininho para sempre ficar ligados nas novidades aqui do canal do Cantinho de Casa, pessoal. Então, desde já, aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!